deixa o jogador tenso na cadeira o jogo inteiro e de repente acontece alguma coisa, você pula e tudo sai voando. É, isso eu sinto que a emoção até não tá vendo só mais o som, sabe? Tipo, PS4, você, a manete vibrando. Sim. Você pega de muitas maneiras diferentes, é uma emoção aqui. No programa passado, a gente entrevistou o Bruce Broughton, que ele faz trilha sonora para cinema, e ele tava falando da trilha sonora de Tubarão. Como é que ela é eficiente? Que sem ter aquela trilha, ser só um filme sobre peixe, ninguém ia querer assistir. Como é que você acha que uma trilha sonora pode contribuir para que tipos de sentimentos ela pode passar? Ela pode criar uma imersão maior do jogador dentro da história. Ela pode fazer você sentir uma gama de sentimentos muito maiores do que a história sozinha vai conseguir trazer. Então, fora que várias músicas vão marcar a memória dos jogadores e eles vão lembrar daquelas músicas, toda vez que escutarem, vão lembrar de sentimentos, vão lembrar de momentos da vida deles. Faz parte exatamente da experiência de imersão toda que a música consegue produzir nas pessoas. E qual música que você acha que fez história no, nos videogames? Uma música que mudou o jogo completo? O próprio Super Mario Bros., eu acho que ele já é um primeiro grande marco. Ah, é? Ele introduz, ele ficou famoso. Depois a gente chega no Super Mario World, o Overworld deles é um dos temas mais reconhecidos de jogos também. Toda vez que a gente toca, o pessoal reconhece imediatamente. Você tem. As trilhas dos Final Fantasy são bem marcantes no geral. Em especial quando eles avançam para PlayStation, que você tem a trilha orquestral maior, começa a sair um pouco do som sintetizado e vai para gravações mesmo. E depois jogos mais recentes, como God of War, que começam a usar trilhas ainda mais grandiosas.